Bom dia, pessoal. Já tô no meu sítio aqui, ó. Tem um pezinho de manga, uns pés de mandioca, os pés de fruta que tem aqui, pé de bananeira. Acabei de tirar um aqui, ó. A bananinha aí já tá no ponto para colher. Tem mais ali, tem mais lá para cima. Aqui é o meu poço que eu preciso dar uma ajeitada nele ainda. Os feijãozinhos aí plantados, os pés de feijão. E ó, pezinho de feijão plantado. Aqui é um pé de, para nós que é do Nordeste, é pinha, né? Uns chama fruta do conde. É um pezinho de jabuticaba novo. Aqui futuramente vai ser meu galinheiro, que agora é lá em cima, mas eu vou mudar para cá, que era uma pocilga, criatório de porco. Nunca criei porco aqui, mas era. O antigo proprietário aqui usava como um criatório de porco. Aqui, ó. Tem os seus tanquinhos aí, tem tudo aí. Eu só vou dar uma reformada aqui. Aí é um pé de manga, tem umas manguinhas aí, ó. Aqui é um pé de laranja, não, é um pé de mexerica. Ali é uma palmeira. Sítio aqui, uma chacrinha. Sítio, chácara. Que é do vizinho já. Essa cerca que eu fiz recentemente aqui. Dá lá em cima pra casa. 1000 e poucos metros só também. Mas é bonzinho aqui. Graças a Deus. Vou fazer um videozinho aqui legal pra vocês. Aqui eu plantei umas covinhas de feijão e de milho. Muita formiga. E eu não quero usar muito veneno também não. Porque não pode. Aqui as mandioca bem novinhas. Os milho ali, feijão. Os pezinhos de cana de açúcar. As mandioca aí, ó. Já colhi dessas mandioca também. O pé de manga tá bem carregadinho. Deixa eu dar uma forcada aqui pra vocês verem. Aí, ó. Manga. É porque o pessoal fala que aqui não dá manga. Foi que eu cheguei aqui já lutei, rapaz, com esses pés de manga. É um pé de abacate bem novinho. É a primeira vez que ele tá colocando. Esse aqui já é mais velho já. Esse já produziu esse ano todinho também. Tá produzindo de novo. Graças a Deus. Ali outra palmeirazinha. Aqui eu tenho um tanque aqui. Futuramente eu vou criar uns peixes. Limpei, tô arrumando aqui. Aqui, futuramente eu vou criar uns peixes aqui. Aqui é um tanque. Ali tem um buraco ali que soltava. Ali tem a bomba. Acho que antes ele já criava peixe aqui. Ali, ó. Ali é do vizinho. Esse aí, futuramente, se a vizinha quiser vender, se Deus se me permitir, eu compro. Tudo é da vontade do Senhor. Aqui, ó. Bastante pé de frutinha que eu plantei aqui já. Aqui é um pé de limão. Ali é um pé de laranja. Ali é outro. Ali é outro. Pé de laranja. Aqui é aquelas bananas roxas, né? Que eles falam. Tem umas mudas dela aqui, ó. Inclusive tá com um cacho enorme ali, ó. Olha lá. Aí, ó. Bênção de Deus. Aqui é uma casinha velha que eu vou desativar ela. Entendeu? Ali mais pé de banana. Tava nem lembrando de fazer um vídeo aí. Correria danada aqui, ó. Cerca vem lá de cima. E desce aqui, ó. Lá embaixo. É um pé de limão. Bastante limão novinho. Aqui é o pé de limão. Nós come limão, chupa limão, come limão, colhe limão o ano todo aqui. Agora deu um tempinho, mas tem bastante de novo. Aqui uns dias tem bastante limão.
aquele limão vermelhinho, sabe? Amarelinho. Um chama limão galego. Outro chama limão verdadeiro, não sei. Pé de goiaba. Pé de siriguela. Tem dois. Estão bem carregadinho também. Ó, siriguela. Bastante siriguela aí, ó. Pé de goiaba também. Começando a colocar a primeira vez. Banana. Olha a bananinha prata ali, ó. Os pés de limão aí já estão quase. Esse pezinho de goiaba ali só não tem tamanho, mas goiaba começando. É a casa que eu pretendo reformar em cima. A de baixo é acabadinha já. Tá bom, pessoal. Fiquem com Deus. Fiquem com Deus até depois. Depois eu faço mais um vídeo. Peço que vocês compartilhem esses vídeos. Que vá no meu canal lá. Assine o sininho. Deixa a sua notificação. Dá um like. Que Deus abençoe a cada um aí, tá bom?